brilha nessa tinta certificada. Lustol é o toque final na sua casa. Bem jogado, inclusive na minha ótica, tomamos os gols na hora que a gente estava melhor no jogo, tanto no primeiro quanto no segundo tempo. E aí a gente tem que correr atrás do placar, a gente tem que buscar o resultado. Na verdade, que a gente teve ali um final de primeiro tempo, a gente estava melhor no jogo, com as maiores oportunidades, tomamos um gol, eu não me lembro se e depois, logo depois tivemos a expulsão, a lesão do Roger, né? Aí precisamos reorganizar tudo ali. Levamos para o intervalo, o time voltou bem daquilo que a gente propôs no intervalo e numa desatenção tomamos o 2-0. Aí fomos buscar, né? Tivemos o 2-1, aí a gente tinha um a mais no campo, a gente estava com tudo bem articulado para tentar pressionar o Goiás e tentar buscar o empate. Aí que eu vou entrar no momento dos critérios das expulsões, eu estou querendo entender. Vou já responder o que você me perguntou. Por que foi um clássico nervoso? Porque a arbitragem nos deixou nervosos.